de esclavitud, de Yugoslavia mantener agricultura y horticultura, Hofbau, landbau, nandos que de mantener pe Yugoslavia preto, nos que de mantener con loco. Tá, yo te mira, con botán haitiano, dominicano, etcétera, está de con loco, pero ese es el mismo motivo que nos explica, pues, a pasar de otra banda, de calle grande. De Yugoslavia, solo tiene negocio de calle de otra banda, de Rodeweg, de Santa Elena. Lo cual la pasa está que Yugoslavia, mano, si yo no me estudio, fue. Pero nunca la sinha e o valor de negócio e o trabalho que o maior ainda tem ajuda a pagar estudos e o primeiro for. Só o não sendo preto não pode pagar estudos para o of não está tanha estudo financeiro of birth e tem beca. Então está trabalho de negócio da maior ajuda a pagar nem estudo. Pero o maior não sempre está visto aí não. Me está mandando os colhos para sinha para fazer bom trabalho. Sabe para? Para fazer bom trabalho. Então, se o bobin tem o negócio de papai com mamãe abrir, então vai trapa rende. Lógico, é maior não sim taça, querendo que um cobão andasse a ser na mesma coisa, você nota tem relevo, nota tem um segmento de estanco da raça a seguir manejando o negócio. Que é a hora que o Yunan vai estudar for, mamãe com papai, a vida grande, negócio a ser junto com mamãe com papai. Então, ao ir no programa de hoje à noite, nós também explicamos isso aqui, mas nem sempre nós também um rato de parte de agricultura. Nós falamos de negócio, ao ir à noite nós explica de agricultura e como tem um maestro que tem um tempo livre, voluntariamente, te ajuda muito com um projeto de formação via de agricultura. Nós vamos falar com o interessante e coisa que te vira. E, mané, toda noite, tem um programa aqui de Jaluna para Jabierne, e me imaginava onde está a mami ou o que tem um programa, você importa soberano, um dia mais. Você tudo soberano sabe que toda a noite, metade 8, para metade 10, tem um programa que chama Consciência Civil, pois me não imaginava que onde está a mami nós de um programa. A o que? Coisa impossível. É mensagem que está para um telefone. O celular, dime que estava chamando, então me tira em e compartir o mensagem. Mesora. Sim, Xurã. Para mim, quando nós vamos em tópico, nós queremos que você arriba e cambie o que está sucedendo no mundo, mas não se explica para você. Nós sabemos que você sempre que o cambio na aqui está inevitável. Pero, banda de cambio na aqui, mas não sempre que você tem que é dono na de meio de produção no mundo, não está decidindo o que riba preço de comida. Digo, já que nós estamos falando de agricultura, mas que muitos vocês sabem aqui. Ou vocês entendem pouco comerciante, pseudo comerciante, de que só para riba subida de preço de comida no mundo, fruta, cobertura, etc. Está simplesmente especulação que tem riba mercado internacional, mercado mundial, de estango está dominando meio de produção. O que está meio de produção? É fruta que verdura não está de não. Não. É terreno tampouco que está planta fruta que verdura não está de não. Pero não está dominando se é mecanismo de compra de fruta que verdura. Um exemplo. Mas fica para San Cabo com não está compra arroz e outro tipo de alimento na Ásia. É país que está produzindo arroz, está marcando uma quota de arroz para aí, que me ensinaram que eu tenho que entregar 3 milhões de tonnes de arroz. Bom, não te imagina que boi de coisa aí. Se cosecha, vai malo, tem inundação, o que está? É 3 milhões de tonnes de arroz, mas te vai para o marar na cota. Nem mais que a boca da família está morrendo de hambre. Riba é mais um finca aí, é terreno aí que você produz arroz. Você tem que mirar e arroz passa de lá de boca de boca saco, porque você não vai dentro para assistir um país tão grande que tem fábrica de processar arroz, mas que tem mangacina também que guarda arroz. Que bem, não está guarda, não está larga, é preço, não está subindo, é preço de arroz. Ele cria uma escassez artificial de arroz, mesmo que passa com tudo outro comestível. Então, ora não cria escassez de carbão. Não sei se vamos falar em programa aqui onde se trata de economia, que agora a demanda sube, o preço de oferta sube, nesse sentido, que agora que tem roupa e ainda que sangue de não saco, está compra, auto,
ta compra, televisión, etcétera, precio del producto de artículo na kita subi. Awo, esa kita bom po san sapo, so, bosan kita estudia economía na escola, na universidad, na SBO, etcétera, of course, acabe gradua, nunca na vida na sinya po san, y manema te visto san siempre, kue po san buki na di economía tira fojo won. A mi explico po san kue costa bay. Lo cual basinha que demanda ta subi e precio de oferta, den el mundo yawe, que sin vergüenza nan, y es criminal nan que maneja miseria, pasó a mí te llamé misery management, pasó tinto sorte management hoy día, voy curso de tour y vira MBA, vira tu sorte cos, pero esa que llama misery management, anto bandeje botín chaos management, que ven nan ta maneja caos, creer e vuelta de país nan, mané ahora que e huega ta que el país nan ku ta produci petróleo na Norte África, pues nadie para que nan tu estate bochincha, Libia ta unde e productora más grande, anto unde huega ta comisa. Ora que la comisa nan país nan si merca ta tin control, pues na Egipto, na Yemen, na Jordania, na Bahrein, ta merca su aliado nan que ta que sende nan tu naipa, escapa y protege Israel. De en caso aquí nan ¿qué está pasando? Nan abay harmon cos via de tribunan cuta na Tunisia, cuta na frontera de Libia, pues Tunisia tiene frontera ta topa Libia. Anto e tribunan ta move entre de Tunisia con Libia. Anto que nace stato un bomboje via de tribunan. Nós se visto na Libia tem 140, por lo menos, 140 tribu com nan cabeça de tribo, nan ta nomada nan ta, beduina nan ta. Anto e tribo nan aqui, nan a comissão lanta de um país que normalmente está estabil. Passou para botar um catalisador, que chama Gaddafi, que tudo ainda está vivo bom na Líbia, porque a Líbia é um país rico, rico, rico. Standard de vida, segundo o Human Development Index, de país, comina é cidadão, tem um nível de vida, um standard de vida mais alto que o inteiro é região de Norte África. Mas de como ainda que tem sendo no saco, gente que tem auto de coisa, se você mirar auto na Líbia, está auto de peso, Audi A6, Audi A8, Mercedes-Benz, C B classe que tu reconhece, BMW, Série 5, Série 7, te conecta curiendo, é Líbio normal de curir auto bom, agora de com na Atlanta, mas é simples mesmo, se você desestabilizar um país, é o melhor país para poder se estabilizar de país que tem diferente tribo. Passou, a tribo não, ou pibia, a cabeça de tribo está corrupto. Não está tendo a tribo tranquilo, não está rico, antes não está ajudando a tribo com tudo que é louco, antes não. Pero não tudo, por lo general, está corrupto. Mas o que passa na Nigéria? Ou pibia, a cabeça de tribo está corrupto, está pensando em Shell, por aqui da abusar de Nigéria, te awe, você está paga, está compra e cabeça de tribo não. Só so, ninguém também tem uma quantidade de tribo com não cabeça não, cacique não, não abacuá não, não está mantendo a tribo tranquilo, não está em bom sem, vive bom, anda tendo tribo. Então na Líbia também é um coisa. Kiko é país de maneira, você não para Itália avisa, ela fez semana passada tudo quanto de Gaddafi. Awe Inglaterra sale visa, mi tamita frisbo activo nan líquido. Activo líquido significa cash, placa cash. Ese ita pa choca Gaddafi y obligue sale. Pero nan nota biseco nan nota dunesu sen. Nan ta choque financieramente, pa ore sale, e ore nan ta losa sena, eta que dunesu sena un vivo de exilio, mi coco nan sku papa doc, ku baby doc, com cultura e ditador no mundo, assim, não, pessoal, tudo isso é o lá na América, na Holanda, Holanda é um país que ainda tem sangue de tudo, então, mas, lembra de encorar com ele, na Kosovo tem uma placa de Gaddafi, claro, pessoal, e companhia na offshore, está brivam meus bedreven, inscrevi na Holanda, então, vi Holanda, e placa está bem anti-holandês, mas não é uma monstruação, mas, mais de cima, mas antes que me dê uma noção, um plate, um mapa de com o health verkeer está, com o tráfico de placa está move, merca, Holanda, Antias, passa Grécia, vai back Holanda, assim, offshore, para fora de costa. Então,
Quem andasse, hipocritamente, disse que Gaddafi, muito feliz por ser na Itália, muito feliz por ser na Inglaterra, mas não culpa daquele assim, mas muito feliz de ter hora boa, retirar, barra e salve de país. Merca, já acaba pondo sua sétima flota se não terá de mar Mediterrâneo, ela manda mais barco a hierro com água, clapa 30. Agora, tem que Hillary Clinton te avisa, ora você que notícia em era noite, Hillary Clinton te avisa, e barco não, com sua cara de hipócrita, é um rex. E barco não, que não se põe, está para donar ajudança humanitária de Cruz Corá, para ajudar refugiados na Sali foi Líbia. Obama, me te quer dizer, su plegar que está para 30 Líbia, não é para que tu mês que Hillary Clinton dava o papel de mão. É de nós não está descartar nenhuma opção. Ha! Você entende? Hillary ia vir para a Madre Teresa de Calcuta e de não, é barco não tem para ajudar sua mãe. Mas nunca você ia entender barco e guerra com caião, com raquete, com missil, para ajudar sua humanitária. Tá como te ajuda humano, Nando? Rementava de rementar humanitariamente. Então. Para sobra, a que banda Hillary está vista com ajudança humanitária, Obama, de mês ou seja, mês dia e era, está vista, não, nós não está descartando nenhuma opção, se nós temos 30, nós estamos 30. De como? E controle riba e produção de petróleo de Líbia. Sabe como é? É cota fácil. Facilito. Então, como de mesura aqui que tem traz de revuelta na Líbia. Wack e move americano. Então, você precisa matar a trobe. Mita tira a som, trobe. Um beijo, você mira. A sobra. E país aqui, para você compreender, não bom. Doco não tem roupa e tribo. E tribo não está respeitar um cabeça grande de país que está tendo e tribunal com sem, com auto, com poder. Passou. Gaddafi também te ajuda a cabeça de tribo dori duna nan cos para não ter um pueblo tranquilo, nan tribo nan de beduino nan de nomadana tranquilo. So Gaddafi também está um cabeça de tribo. Agora, o que que passa? Se boquita Gaddafi, lo qual também passa, também como passa na Iraque. Ora na amata Saddam Hussein, merca, executar e mata Saddam Hussein de um suposto juízo. O que que passa? Baquita, o líder que está tendo tudo, e outra tribo, não xiita, que tem na arresto. O que que passa? Bom. Que me goi? Bom humano. Raquete. Sabotagem. Te awe, não ende não pode controlar Iraque. Awo, americano não, burico maneira sempre, sonante é cowboy eterno. Está na anti-gay. Não está John Wayne. Está na mesta Rambo depois. John Wayne havia Rambo em tempo moderno. So ta, John Wayne só está mata inteiro um tribo em Jan. Com dois revólver. Com um faz bala. Tudo em Jan morre. John Wayne tem bala ainda. A cena ganha não sempre. Não está paga. Bem, vai que pegou a mal nem também. Os americanos estão exportar suco e louco não. Agora tem bom também. Merca que um garoto de polícia. Pero não tem um garoto de polícia na Israel ou na Awoki, que não tem anos para exterminar palestino não sistematicamente. E não se anda para o Deus não. Então, o Deus não mata palestino, não. Mata, vai, bomba de zoável. Se que mata muito de quem é grande, ainda morrendo, morrendo no Estado. Assim não é que está. Se que, aqui banda, é que um garoto de polícia de Luísa, está clapa 30, não tem que subir nenhuma opção, você quer dentro da Líbia. Control riba petróleo. Para não ter dúvida, quando você quita o líder grande de tribo grande, que tem outra tribo não tranquilo, o qual você cria, está simplesmente um brua dentro do país, passou não tem cabeça mais. Não tem assunto que está espelho, e eje, e asco que está tendo tudo tranquilo. Que você vai chamar de uma guerra civil full-fledged na Líbia. Não é, não tem petróleo. Nem merda, não tem. Você sabe como é, Vega? Se o local merca que está, Gaddafi vai. Se Gaddafi está na chave, tá? Se Gaddafi está para ter e tribo não tranquilo para merca, para seguir saca petróleo. Mas como é? Pero agora, Gaddafi, assim foi, de, por exemplo, Chávez e Lula aqui, antes que Gaddafi te disse, não, mas subi e regalia não. Regalia está, na inglês chama royalties. O que está royalties? O que está regalia? Ora, você saque petróleo, antes merca hace coi 50, 60, 70 anos que o culanda, saca petróleo quase por nada, doria duas placas.
que el líder da nombre que hace? Nadie, no. Nos vos a abusar de nos pueblo, su recurso na natural e tem lei internacional de maneira e verso federal, que está é tratado de verso, que está amparar-nos e também isso que nós temos que fazer um win-win negotiation, que man, a mim está gana, a bota gana, bota saca petróleo, pero tem que pagar igual, também sei botar em que na Líbia tem um standard de vida alto, passou o Gaddafi começa a cobre e companhia não extractor de petróleo, explotador de petróleo, mas tanto royalties, regalias, pepoña back plus impuesto não. Mesmo com Venezuela assim. Anto merca não tá guste coi, só merca que terá placa bruto de petróleo, Holanda, Inglaterra, tudo que terá Itália, tudo que terá placa bruto de petróleo, sem sacar roupa nem país que tá dono de petróleo. Anto aqui na UEG também, como que não queres com Venezuela dá? Queda sabotear que está unrest, intranquilidade civil, para assim que o água vai destabilizar o governo, então bota 30, bota pôr um governo marioneta, um governo corrupto, então bota seguir saca petróleo por nada. Essa aqui tem guerra. Você vai compreender? Anterior aí, não está nada estranho, e não queda surpresa se você mira o move americano, então um suposto, qual é bom? E acaba na passa de velho registrado, mas fica você não vamos a den e Consejo de Seguridade Nacional em caminho tudo é Deus na guerra general tudo na botão medalha galão ribascouder polet tu só te cos macramê pegar na bate tu só te cos mas não é tanto medalha sim mas até quanto ainda na mata para não é tanto medalha sim so, não peço está tudo na cos de saco na cara tudo é general ainda sim de velho reisrat tem Conselho de Seguridade, então nós decidimos, não se passa uma resolução, mas nós vamos direto à Líbia. Isso aí nós decidimos. Nós decidimos que nós vamos direto ao Irã, você não pode fazer isso? Que nós temos ok de Grupo Bilderberg, com nossa Rainha Beatrix na cabeça, e outros países têm velho registrado para nós direto ao Irã. É o momento de nós falar. Mas marca minha palavra. Irã também tem jacimento de grande petróleo. Já não tem Irã acaba, que tem um porto grande de petróleo, Kuwait, Bandeje, a boquita Irã não falta, não é Líbia, não tem controle total de reserva não, mais grande de petróleo da região do Medio Oriente e Norte África. Quem você não compreende a coisa aqui? Claro, que man, e olha, o que está passando? Mas não se explica acaba, a ruta de país não, G7, como explica você agora, G7 é 7 países a industrializar. Supostamente mais poderoso, não está mais poderoso, não tem mais placa horta, talvez sim, não está G7, não está poderoso de coisa de ende com a coisa. Está América, Estados Unidos, Canadá, Inglaterra, França, Alemanha, Itália e Japão, não a decidir que a ONU está 30, tem país, que bom, não reserva, não, está chegando até 2020, segundo cálculo. Se na reserva de petróleo de um país está chega 2020 está outro amanhã. Não será 2021. Falta 9 anos para a reserva acabar, segundo o uso normal. Que não tem quase? Não está depredador, não está predator, não está roubando. Não tem que começar a mover, mesmo para não buscar um pro e novo, ando com o país, não, com o tem petróleo. Botinco poderá de país, não. É ruta também, mas não está como de coisa. Lo qual não também está, não também desencadenar, no holandês, on Keaton, uma guerra que te põe Medio Oriente na candela total. Não tem nada e hora aí. Guarda um rato, você não mira. E Sabina aqui, sempre não está calculando a coisa do mesmo. Sempre. Sul-América, já não começa a desgostar, acaba, não está por banda para dentro da Venezuela, todo dia, não está logrando. Brasil, assim, um move, e outro país, Uruguai, e outro nasce na MUF, a Woki, não está banhando aí a banda. Então, se não logra, não está bem back. Pero não está como de aqui que está bem para não. Pero, não está bem back, mas lá dentro se marca que é movimento na internacional e é câmbio na sociedade. Só banda de movimento não, de rebeldia de roubo não. Na Yemen, na Algéria, na Jordânia, na Egipto, Síria, e tudo isso que está bem. Você pensa por Tunísia, você pensa compreender que bem meio de confusão aqui, sempre é país em grande, você mora de estado, um curso, bem meio de botinha que tem, para assim como se fosse da parte de movimento que tem, porque é movimento de roubo que tem, nas Norte África, está um curso que não está escapando nenhum país,
merka na final tambe tabay ta van de partij. Bo. Mayan jos ke nos tingrek, den programa ke nos vi papi di salud, nos vi papi di salud, di Eyuko Show, di Ende Preto, e parte na jema lesa, e hor pregunta na kunosay na bosh, nos se contesta, e mi te recomendavo san, sigur, kore e-book ki. San mi aquí? Frere, Education for Critical Consciousness. Un joye di un buki. Busque. Education for Critical Consciousness. Educación, enseñanza, pa consciencia crítico. Un tremendo buki cubo. No puede ser fácil para leer, se va a acabar un be, pero tiene un contenido, ¿no? Increíble. Entonces, empezamos a apuntarnos a este buki. The Wretched of the Earth. The Verworpenen der Aarde. Frans Fanon. Miami te conto un party de Frans Fanon. Un psiquiatra, psicólogo, pero también antropólogo, preto de Martinique, un de colonia en francés. Él murió de facto en América. Él murió de leucemia, pero tiene último día esto producir material. Y el buque quita un clásico. Dos buques de jet, un clásico. Es aquí, The Verworpenen der Aarde, The Wretched of the Earth, ese buque aquí, en inglés se llama The Wretched of the Earth, en holandés, The Verworpenen der Aarde, ante otro buque de je, we llama Black Skin, White Mask. Zwarte huid, blanke maskers. Y dos nee, bonopo perdena. Bonopo perdena. ¿No? Ok. Ah, by the way, es un de Paulo Freire como avisaba, this Education for Critical Consciousness, esta parte de esa serie que consiste de Pedagogía de los Underdrugged, Pedagogy of the Oppressed, de Paulo Freire, pero me que la escribí, entonces, de dos, que es contra la psicología de Pedagogy of the Oppressed, que es Pedagogy of Freedom, Pedagogía de la Vrijheid, de Teología de Liberación. Entonces, eso aquí también me saqué un joya, eso es un tema básico para poder crea un pueblo consciente, crítico, con no es un más y nunca más. Eso dominio de un país, ¿no? Está sucede para motivo que el pueblo de un país dominar no está suficiente educar. Entonces, ahora para un país un nivel de educación abajo, de formación abajo, esta vira cativo siempre de un otro pueblo que necesita más educar. Entonces, vamos a hacer una educación que necesita de enlazamiento. Ese es el arma, el único cosa que te estropa. Gente de educar de forma que es el lesamiento. No tengo vergüenza como no gusta lesa. Para sobra, no te gusta como no gusta lesa, pero te gusta lesa cosa como quiera. Pero te selecta, pues, un buen redo de Corán. Un buen revista de moda. Redo de artista en americano frustrado, drogadicto. E se não se pode comprar a revista 1B, horóscopo de 2011, para você, que te vai passar de luna de meio, de novembro, de um parente, como sabe, que te passa na mês, ao e tarde, antes que bebuque de que te passava sobrado e aí, você comprar para 16L, 24L, 50 florins, para ainda ganhar o que te passava de luna de meio. Então, agora, e não passa, e te avisava até para trás, que tem em conta, que vou ascendendo para outro, que coisa, não se de maneira, ela se de que eu vou vizinha. Assim é que tu vai, irmã. Tra a placa, que vou avisando para que é. Aqui tem, que tem coisa valiosa, para vou compreender a boa situação e boa posição. Mas, é homem que é preto, seu problema principal está, que não sabe sua posição de mundo. E não sabe. Nasce em que o DJ está malo. Nasce em que o MS está malo. Nasce em que está marroso. Nasce em que o cabelo está duro. E tem que dar-lhe um straight. Há um dia só, não tem mais tempo. Ele disse, vou te mandar o cabelo sossegar. Relax. Já? Então, não assim é que nós, mais grande e alto que o Bucuri está, mais importante para te vir. Não assim é que o alto tem que ir para o caminho para te vir. Não. Ele disse, ah, porque o auto é grande. É SUV, mas está grande, mas tem 2 metros alto. Como se supõe um trap, mas aqui está mais grande, e o auto é mais alto. Que bem, para você liena, é vácuo que tem dentro do eixo, e o auto é grande, porque tem que mirar até arriba, não se está, arriba um cocinho, arriba um postulho. Só vão ter que chegar arriba 10 watts. Então, assim, eu vou ir para o mercadeio.
Nanta si uso tipo mal de descontento e malcontento com gente tem com su mês para nanta a placa foi bo. Ah, muito contento com bolé, um to problema. Tem um bom cirurgião de plástico desde bolé para bom mensora. Muito contento com botão chan, tampouco não tem problema. Não se reposto, tem peça para com a sais porque. Bom, não está contente com o peito, também não está dizendo, bom, não tem problema, senhora. Bom, tem problema com a barriga, não está baixo com o churro, porque é cambio seu modelo, pavo. Afinal, tem com blast no estômago. Em todo caso, tem coisa para tu rende, que não está contente com a mesa. Então, mas não é isso, senhor. A gente de color está três vezes mais adicto no produto, na de beleza, que o imóvel branco. Então, me diga. Então, me diga. Não só para pedir estúdio, não é legal. Então, um dia mais. Lo qual me quebra nos compreender. Onde criticamos e criticamos não ainda. Me trata de educar para compreender quando tu usava para ter a placa. Um exemplo chiquito. Uma coisa. Wak e pacus não de hindu, of the indian, prakash, prakash, mahash, mahesh, mahush. Tu ligas aqui? E pacus, para a gente principal, menos tela, mais placa. E saia chiquilingue assim aqui. E short mais chiquito, denko ba. E blusa chiquilingue também, caspa de mente e botão não. Só antes assim, há bom dia, com mais perta e blusa está a pena, e está monstro mais voluptuoso, da maneira botão não que rementar foi de blusa. Bom, pelo quanto é blusa? 200 pico, Florim, para um yudi de tela. E short não foi para primeiras. Pero, o Akma Hesco para casco para casco, casaco se judia para coisa. Não está tapado, foi de arriba, até de bom. Nisso casar, nisso eu, nisso irmã, mãe, não pode visto e coisa que te vende boiú. Fácil, tá? Tem mais um exemplo que sei, porque sabe mais, não se vai seguir amanhã, ou mais agora, sobre. Mas fica para você. É um que não está educado. Não por estar consciente. Se você não está educando, educar não é que médico, você tem título. Nós grandes não estamos altamente educados. Não estamos assim, é quando nós temos água, compra, não estamos produzindo. Fácil, não? É remédio não de casa, com água não está compra, aloe vera, casa de turente tem um centro vivo para levar no corpo de casa. 4x4 com igual um pida. Fácil, não? A um dia antes de sábado, tinha uma laba tripa. Antes, dentro do final de vacância grande, nós mestre bebe carpata ou qualquer laxante para limpar a tripa. Nós grandes não vamos à escola médica, para não estar com um dia para ir limpar a tripa. A um dia, tinha que pagar um doctor para ir com um slang de tripa. Como é que é? Well, então, isso você tem que compreender que a educação, basicamente, está de sinha de estranho a inventar com o primeiro corpo. Não sabendo tu qual for, ando para nós bem inventar de novo. A mim de como andei a sequência. Pero, lotar, do que não está sabi, não está se assim. Tipo, como andei? Então, nós, também papi, abre netamente de si. Então, dentro do estúdio, me tem Cifis Maria, companheira Cifis Maria, e companheira Magali Maria, que está sendo humã, mochila de Dominguito. Então, que não se vai pedir projeto, não se vai pedir, mas com a vida trabalho. Basicamente, mesmo uma introdução, eu me digo, não sei o que explicar. Agricultura, o que estava a fazer antes? Estava a manejar e praticar para eu que sou preto, predominantemente, em sua maioria. Mas a agricultura tem dois efeitos que nós chamamos valor agregado. E gente que não está tendo, está sali bem com nunca bem compra, ou fanha, pida pampuna, um patinho, um coço. Ou feita ajuda nem com nunca, ou recosechar, pepanha alga for, só está tem família pobre sempre. Então, eu tenho um bando de valor agregado, está com isso que tem com nunca, está para um ser social, para sobra certa parte, coça de com nunca, ou recosecha, vai bom, está parte para o barrio, é, vizinha tanha, e não tem que maleu também tanha. Você sabe quando tem uma outra hora costa bom, que tem que ir para ti? Não está para fora, para e você grita, Kiu! Não vai esperar, você não está a gritar. Banda arriba, não vai. Kiu! Não está para gritar. Esse aí está para é grito para chamar a vizinha. Kiu! Não está para gritar. Você não está a dizer coisa, não? Punta para a sanuela, você não está a dizer. Kiu!
Asenta que más se turme. Siempre tiene un pariente que está estanco, está grita. Entonces, no te grita, dice punto cero por punto cero. Si uno te grita que no, el otro para en otro punto, y te grita, pero suma para arriba. Así no estaba ahí para estar. Tú no te atiendes. Yo solo atiendes que el mundo que botaba para salir, hasta que pasa. Gente a morir, mal noticia o buena noticia. Son tus dos cosas, tanto la grita que para buena noticia o para mal noticia. Entonces, ahora tengo que ir con Nuku. Vicina, están con Tatín. E sun com a rainha também te grita, sun uma pariba aqui, pebab minha bobo, so, costa bom aqui, bom. Então, e banda de e sun que tá tem conosco, que tá a parte de cos, e tá viruendo conhecido em barrio, e tava tá compartilhando, so, nada, não tava tá nada nunca para eu, que sou. Tá bom que ainda tá tramorando, 2 metros, mi casa, mi auto, mi yu, mi kiko, mi pos, mi kiko. Antes tu cota de tu rende. Quando não está a respeitar com o outro dame. Bom, a dor em cabrita tem sempre. Sim, não escapei. Mas quando tem a dor em cabai na merca, aqui dentro, a única coisa, não pode ser que cabai nunca mina, só, uma dor em cabai nunca só.